Fala galera, beleza galera, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje eu estou aqui mais uma vez trazendo a primeira vez aqui no canal um jogo de rato. Então pessoal, esse nome desse jogo aqui chama Moses Simulator, pessoal. Então é isso aí, eu tô aprendendo aqui como é que faz. E aqui já tem a primeira aqui pessoal, esse jogo aqui eu já joguei uma vez. Então eu tô trazendo aqui hoje pra vocês, aproveitar, né? E o primeiro quest aqui pessoal, então se você já gosta desse estilo de conteúdo, já desce, se inscreve e ativa o sininho das notificações. E simbora, pessoal. O primeiro quest é uma... Gente, olha uma aranha. Eu também tenho como atacar. Ó. Golpe ninja de rato. Ó. Ó. Só mãozada, pessoal. Ó. Ok. Pera. Então, encontrar a toca aqui, pessoal. Bora. Encontrei. Vambora. Collect raio, essas palhas. Ok. Tem meu ninho. É pra isso que serve o raio. Construir meu ninho. Aqui é onde eu guardo as comidas. Isso aqui é uma aguinha. Acho que é um negócio pra mim tomar. Que outra toca. Ok, pessoal. Deixa eu ir lá então pegar esse raio. Simbora. A aranha tá ali. Deixa eu pegar. Deixa eu ver. Cadê essas coisinhas? Onde que eu vou achar? Achei. Pegar aqui. Vamos levar pra toca. Levar pra toca, levar pra toca. Levar pra toca. Pra onde que foi esse negócio? Aqui. Deixa eu sair lá agora pra pegar mais um pouquinho. Quantos? 3. Pegar 3. Pegar esse aqui, pessoal. Vamos lá, pessoal. E, pessoal, eu tô aqui também uma coisa que eu preciso falar com vocês. Eu vou levar o canal antigo que eu tinha, né? Que agora esse aqui é o novo, pra quem não sabe. Tô falando agora. Eu falei nos outros vídeos também. Esse canal aqui, como é o novo, tem 26 inscritos lá no meu outro canal. Então, se você é daquele canal lá e tá assistindo esses vídeos aqui, abandona aquele canal lá e vem pra cá, porque aquele canal já era. Mas pode deixar lá também, se você já continuar vendo meus vídeos que eu fiz antigos. Mas o canal agora que a gente vai focar vai ser esse aqui, ok? Então, vambora, pessoal. Eu preciso pegar mais 2 raios agora. E esse joguinho de rato é bem legal, pessoal. Já joguei uma vez. Eu não fazia YouTube antes. Eu jogava só pra me divertir mesmo. Pera aí, pessoal. Voltei, pessoal. Deixa eu pegar aqui, então. Olha como é que esse ratinho é rápido, gente. Então, simbora. Colocar aqui. Só mais um. Pegar mais um. Aqui, um bem na frente da casa. Que maravilha. Deixa eu levar aqui ele. E eu tenho a fome, a vida e o sono. E seja vai aparecer piscando, se não me engano. 15 comida, pessoal. Deixa eu pegar comida. Comida são cogumelos. É isso aqui. Não sei se essa aranha vai ficar agressiva. Então eu não vou ficar perto dela, não. É, aqui. Ir lá pegar mais um pouco de comida. O aranha. Gente, eu tenho pavor de aranha. Não, a aranha é meu pior pesadelo. Não posso ver uma daquelas grandonas, caranguejeira, que não sei se vocês já viram. Soltado aqui no dia que a toca pega. Olha a raiz da minha toca saindo ali por cima do teto. Cogumelo. Vou pegar o cogumelo. Cogumelo enche bastante a fome, pelo que eu lembro. Coloca aí. Mais um pouquinho. Mais comida ali. Eu vou pegar aquelas berries. Pegar aqui as berries. Pegar as berries. Levar pra toca. Levar pra toca. Levar pra toca. Deixa eu ver. Ah, tem comida bem do lado. Dá pra soltar daqui também, pessoal. Então eu posso nem precisar ir lá também. Se eu quiser pegar mais rápido. Ok. Soltando aqui. Vambora aqui pegar essa daqui também. Levar pra dentro.
Só mais duas, eu acho que completa. Ela vai ser aquele cogumelo isso aqui. Pegar, virar e correr. Ver que esse ratinho é bem rápido. Olha ele pulando, que bonitinho. Larga lá. Voltar. Vou pegar aquele cogumelo que tá lá, ó. Pegar cogumelo. E pessoal, e depois eu vou tentar. E depois, quando eu passar de um certo determinado nível, eu vou conseguir achar uma parceira. Tem um treco brilhando ali. Depois eu vou ver o que é aquilo. Esses negócios são queijos que a gente pega assim. Aê, crush completo. Collect brownies. São esses galhos que caem das árvores. Meu pai, eu tô com fome. Que fome. Preciso comer. Aqui, comida. Olha que legal, a comida vai diminuindo. Deixa eu comer aqui mais um pouquinho. Cachaça com cogumelo é uma maravilha. Um queijo brilhante. Aê! Ali, brauches. Comi sapa aranha. Deixa eu levar lá dentro. Eita, eu tô com sede. Deixa eu levar. Cinco brauches. Ok. Pessoal, esse barulho de porta abrindo é meu pai entrando aqui. Eu tô com sede. Se não me engano, o lago fica pra lá. Pra lá. Bora, eu preciso beber uma água. Olha só outro. Aí. Vambora, pessoal. Bora, pessoal. Bora lá. Deixa eu lá pegar, beber. Água, beber. Água, beber. Tem outro lá também. Pegar aqui. Aí. Vou pegar um presente desse. Será que tem algum bicho aqui? Que sempre fica algum bicho aqui. Olha, outro rato. Oi, tudo bem, ratinho? Espero que sim. Ah, vou pegar esse negócio ali. Vou pegar aquele queijo. Eu tô ficando com sono. Deixa eu ir lá. Deixa eu voltar pra toca. Patoca, patoca, patoca. Vamos pra toca, vou pra toca. Deixa eu ir pra troca. Patoca, deixa eu ir pra toca. Vou cortar caminho. Ih. Tomara que não tenha nenhum bicho aqui. Tem uma aranha. Vou passar longe. Não sei se essa aí é brava ou se essa aí vai deixar em paz. Vai saber os bichos, a intenção dos bichos. É bom que mostra minha toca de longe. Isso é bom pra me achar. Eu sou nível 3. Ui. Levar mais dois. Pegar mais dois, pessoal. Então, ai, que susto! Tá, oh Deus do céu, aranha. Para de me dar susto. Pelo amor de Deus, quer matar do corafigo? Quer matar do corafigo? Essa foi nova. Ok, deixa eu levar. E pessoal, comente aí se vocês estão gostando dos vídeos, hein? Dos vídeos novos. Vou tentar recuperar o máximo que eu conseguir do canal antigo. Simbora. Entrar, largar. Aê! Experiência. Agora eu posso construir meu ninho e brooding. Aê, meu ninho! Uhul! Dormir. Ok. Então é hora daí eu dormir. É isso aí, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo, então o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like, seus comentários, ative o sininho das notificações. É isso aí, pessoal. O ratinho dá também um tchau pra você. Dá tchau, ratinho. É isso aí, pessoal. Valeu, falou, até as próximas. E fui, pessoal. Se vocês querem que essa série do rato continue, não deixem de comentar. Então é isso aí, pessoal. Tchau, pessoal.